Itinerário da Mente para Deus, porção Boaventura. Tradução e notas de Jerônimo Jerkovic e Luiz Alberto de Boni. Editora Vozes, canal Leconde. Caros ouvintes, caso gostem do que aqui será lido, adquiram o livro. E caso gostem do meu trabalho, centavos podem auxiliá-lo. Você pode doar através de Pix, Apoia-se e Vaquinha. Os links estão no descritivo e também há no descritivo o link para a lista da Amazon para que você possa fazer como o Felipe, que comprou este livro que chegou até mim. Caso lá não tenha algum livro que você queira que eu grave e gostaria de comprá-lo para tanto, peça através dos comentários ou em privado pelo e-mail que eu acrescentarei à lista e assim você poderá fazê-lo. E eu peço também para que curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal, porque tudo isso gera engajamento e faz com que esse conteúdo seja disseminado a mais pessoas e haja também a ampliação do meu trabalho. Muito obrigada pela presença. Peço também para que orem por mim, por todos nós, pelo nosso país e nosso mundo, para que Deus nos abençoe sempre, para que tenhamos a paz de Cristo e busquemos a santificação cotidianamente. Uma boa escuta a todos. Estamos na meditação quinta. A contemplação da unidade divina no seu nome principal, o Ser. Podemos contemplar a Deus não só fora de nós e dentro de nós, mas também acima de nós. Fora de nós pelos seus vestígios, dentro de nós pela sua imagem, acima de nós pela sua luz estampada sobre nosso espírito. Esta é a luz da eterna verdade, pois o nosso espírito foi imediatamente formado pela própria verdade. Aqueles que se exercitaram no primeiro degrau entraram já no adro que se encontra diante do tabernáculo. Aqueles que percorreram o segundo avançaram já até o santo. Aqueles que passaram pelo terceiro degrau penetraram já com o sumo pontífice no santo dos santos, onde dois querubins da glória colocados sobre a arca cobrem com suas asas o propiciatório. Estes dois querubins representam os dois modos ou degraus pelos quais nos elevamos às perfeições invisíveis e eternas de Deus. O primeiro refere-se aos atributos essenciais de Deus, o segundo aos atributos próprios de cada pessoa. O primeiro modo fixa o nosso olhar primeira e principalmente sobre o Ser mesmo, declarando que o primeiro nome de Deus é Aquele que é. No segundo modo, nosso espírito considera o bem em si mesmo, dizendo que também o bem é o primeiro nome de Deus. O primeiro destes nomes, o Ser, refere-se particularmente ao Antigo Testamento, que proclama sobretudo a unidade da essência divina. Por isso foi dito a Moisés, Eu sou aquele que sou. O segundo nome, o Bem, faz referência ao Novo Testamento, que revela a pluralidade das pessoas divinas ao batizar no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Por isso Jesus Cristo, nosso Mestre, querendo elevar a perfeição evangélica àquele jovem que afirmava ter observado a lei, atribui principal e exclusivamente a Deus o nome de Bom. Ninguém é bom, disse então, senão só Deus. Assim, São João Damasceno, seguindo Moisés, diz, aquele que é, é o primeiro nome de Deus. Dionísio, ao contrário, seguindo a Cristo, afirma que o primeiro nome de Deus é o Bem. Quem, pois, deseja contemplar as perfeições invisíveis de Deus referentes à unidade de sua essência, fixe primeiro a sua atenção sobre o Ser mesmo. Verá que o Ser mesmo comporta em si tal absoluta certeza que é impossível concebê-lo como não existente. Porque o Ser Puríssimo exclui essencialmente no pensamento o não ser, assim como o nada exclui absolutamente o ser. Com efeito, assim como o puro nada não tem absolutamente nada do ser nem de suas propriedades,
Assim, o ser absoluto nada tem do não ser, nem em ato, nem em potência, nem na realidade, nem em nosso pensamento. Ora, sendo o nada a privação do ser, nós não podemos concebê-lo senão por meio do ser. O ser, pelo contrário, para ser conhecido, não tem necessidade de uma coisa estranha a ele, porque tudo o que percebemos com a nossa inteligência, percebemo-lo ou como não ser, ou como ser em potência, ou como ser em ato. Ora, se o não ser não se concebe senão pelo ser, se o ser em potência é inconcebível sem o ser em ato, e se o ser designa o mesmo ato puro do ente, deve-se concluir, então, que o ser é aquilo que, por primeiro, cai sob nosso conhecimento. E este ser é o ato puro. Tal ser, porém, não é um ser particular, porque o ser particular está limitado por estar permeado de potência. Menos ainda é um ser análogo, porque este possui o mínimo de atualidade, porque possui o mínimo de existência. Resta, pois, que tal ser é o ser divino. É uma estranha cegueira de nossa inteligência não considerar aquilo que se vê antes de qualquer outra coisa, e sem o bem que nada conhece. Mas, assim como o olho, aberto às várias diferenças das cores, não vê a luz por cuja virtude vê as demais coisas, ou, mesmo se a vê, não a adverte, assim o olho de nossa alma, aplicado aos seres particulares e universais, também não adverte o ser por excelência que transcende todo o gênero, ainda que o mesmo seja a primeira noção e todos os outros seres não possam ser conhecidos senão por ele. Por isso é verdade que o olho de nosso espírito, perante o que há de mais manifesto na natureza, é semelhante ao olho do morcego diante da luz. Habituado às trevas dos seres criados e às imagens sensíveis, parece-lhe não ver nada, mesmo quando contempla o esplendor do Ser Supremo. Não pensa que esta escuridão profunda é a mais brilhante das iluminações para o nosso espírito, assim como o olho do corpo, ao enxergar a luz pura, parece-lhe não ver nada. Considera, pois, se puderes, o Ser Puríssimo. Compreenderás que é impossível pensá-lo como derivado de outro. Por conseguinte, deve-se necessariamente pensá-lo como primeiro, pois não pode receber sua existência do nada ou de outro ser. Que coisa, com efeito, poderia existir por si mesmo se o Ser Puríssimo não existisse por si e de si? Este ser te aparecerá também como eterno, não tendo absolutamente nada de não ser, e, por conseguinte, como sendo sem princípio e sem fim. Aparecer-te-á outro sim, como nada possuindo senão o próprio ser, e por isso mesmo sem composição, mas simplíssimo. Aparecer-te-á como privado de toda possibilidade, e por isso atualíssimo. Porque o ser possível tem em si algo do não ser. Aparecer-te-á ainda sem sombra de imperfeição, e por isso mesmo perfeitíssimo. Aparecer-te-á, enfim, sem diversidade alguma, e, portanto, sumamente uno. O ser, pois, que é ser puro e simplesmente ser, e ser absoluto, é, por conseguinte, o ser primeiro, simplíssimo, atualíssimo, perfeitíssimo e sumamente uno. Essas deduções são tão certas que, para quem se faz uma justa ideia do ser, é impossível opor uma afirmação contrária. Cada uma delas implica necessariamente a outra. Com efeito, se Deus é o ser por excelência, é absolutamente primeiro. Por ser absolutamente primeiro, não foi feito por outro, nem muito menos por si mesmo. É, pois, eterno. Se é primeiro e eterno, por isso mesmo exclui toda a composição. Portanto,
É simplíssimo, simplicíssimo. Por ser primeiro, eterno e simplicíssimo, por isso mesmo não há nele mistura alguma de ato ou de potência. É por conseguinte atualíssimo. Por ser primeiro, eterno. Por ser primeiro, eterno, simplicíssimo e atualíssimo, é por isso perfeitíssimo. Nada lhe falta e nada lhe pode ser acrescentado. Por ser primeiro, eterno, simplicíssimo, atualíssimo e perfeitíssimo, é soberanamente uno. E diga-se outro tanto, por razão de ínfima superabundância com respeito a todas as demais perfeições, porque o que se diz de um ser por infinita superabundância não pode convir senão a um só. Se, pois, o nome Deus designa o ser primeiro, eterno, simplicíssimo, atualíssimo e perfeitíssimo, é impossível que não exista ou que não seja um só. Escuta, portanto, ó Israel, teu Deus é o único Deus. Se olhas tudo isso na pura simplicidade de tua alma, serás iluminado, de certo modo, pelos esplendores da luz eterna. Não há mais, porém, para aumentar a tua admiração. Com efeito, este ser é, ao mesmo tempo, primeiro e último, eterno e presentíssimo, simplicíssimo e máximo, atualíssimo e imutabilíssimo, perfeitíssimo e imenso, soberanamente uno e, no entanto, onímodo. Se considerares todas essas coisas com espírito puro, serás penetrado de maior luz, porque verás que Deus é precisamente o último por ser o primeiro. E sendo efetivamente o primeiro, ele cria tudo em vista de si mesmo. É mister, pois, que seja o fim último de todas as realidades, isto é, o começo e a consumação, o Alfa e o Ômega. Verás que é presentíssimo precisamente porque é eterno, e enquanto eterno, não procede de nenhum outro. Nem cessa de existir, nem passa de um estado para outro. Portanto, não tem passado nem futuro, mas é só presente. Verás que é o máximo porque é simplicíssimo, simplicíssimo na sua essência. Deve ser o maior no seu poder. Simplicíssimo na sua essência deve ser o maior no seu poder, porque quanto mais concentrado é o poder em um, tanto mais infinito ele é. Verás que é imutabilíssimo porque é atualíssimo, e enquanto tal é ato puro. Ora, aquele que é pura atualidade nada de novo adquire, nem nada perde do que tem. Não admite, pois, mudanças. Verás que é imenso, porque é perfeitíssimo. E vendo a perfeição absoluta, não se pode pensar nada que seja melhor, mais nobre, mais digno e, consequentemente, maior do que ele. Tal ser é imenso. Enfim, verás que é onímodo, porque é soberanamente uno. Sendo soberanamente uno, é princípio universal de toda a multiplicidade dos seres. Por isso mesmo é deles a causa eficiente, exemplar e final, isto é, a causa da existência, a razão da inteligência e a ordem da vida. O ser puríssimo é, portanto, tudo, não como se fosse a essência de todas as coisas, mas enquanto é a causa perfeitíssima, universalíssima e suficientíssima de todas as essências, causa cujo poder, por ser soberanamente uno na sua essência, é sumamente infinito e múltiplo na eficácia. Recapitulando, digamos, o ser puríssimo e absoluto, isto é, o ser por excelência, é o primeiro e o último. Por isso é a origem de todas as coisas e o fim que as consuma. Enquanto eterno e onipresente, abrange e penetra toda a duração do tempo, como se fosse seu centro e sua circunferência. Sendo simplicíssimo ao máximo, é tudo em todas as coisas e é tudo fora das mesmas. É como uma esfera inteligível cujo centro está em toda parte
e cuja circunferência está em lugar nenhum. Enquanto atualíssimo e imutabilíssimo, permanece estável, dá movimento a todo o cosmo. Enquanto perfeitíssimo e imenso, está dentro de todas as coisas, mas não incluído. Fora de todas as coisas, mas não excluído. Acima de todas as coisas, mas não sobre-elevado. Abaixo de todas as coisas, mas não abatido. Como sumamente uno e onímodo, é tudo em todas as coisas, embora elas sejam numerosas e ele um só. A razão disso está em que, na sua multiplíssima unidade, puríssima verdade e autenticíssima bondade, possui todo o poder, toda a essência exemplar e toda a comunicabilidade. Por isso, as coisas são dele, por ele e nele. Porque é todo-poderoso, infinitamente sábio e absolutamente bom. Vê-lo perfeitamente é possuir a felicidade, de acordo com a palavra dita a Moisés: Eu te mostrarei todo o bem.